Alarme Cidade. Oferecimento Macro, a marca que fica. Churrascaria Touro del Sul. Maranata, Supermercados Verdurão, servindo bem para servir sempre. Muito bom dia, cidade, com muita alegria, está começando mais uma edição do seu informe Cidade, aqui na tela mais assistida de Parauapebas, capital nacional da fé. Eu sou o Luiz Fernando e é um prazer enorme ter o teu carinho, ter a tua audiência, você nos mais de 30, né? Eu acredito, dá mais de 25, mais de 30, vou até me informar direitinho para não ficar passando informação aqui desencontradas. Das dezenas de bairros, pronto, das dezenas de bairros aqui de Parauapebas, você que nos assiste aí do complexo de bairros VS10, Altamira, né, para você que está nos assistindo lá do Novo Brasil, do Linha Verde, né, lá do Vila Nova, do Vale do Sol, para você que está nos assistindo aí dos prédios do Alto Bonito, aquele abraço para essa comunidade aí, né, para todas as comunidades de Parauapebas. Quero aqui, em nome de Jesus, agradecer o carinho que nós temos recebido de toda essa cidade linda, porque sabemos, gente, que o Senhor tem dado graça aos olhos dessa comunidade, dessa população de Parauapebas, para nos assistir, né, nos compartilhar, nos dar um pouquinho do seu tempo, nós que estamos de segunda a sexta-feira, de meio-dia às 13 horas aí, trazendo e fazendo um jornalismo sério, de qualidade, compromissado com a verdade, com a imparcialidade, sempre deixando você super atualizado, né? Muito obrigado. Quero mandar um abraço muito carinhoso aqui para a irmã Rosa e todas as diaconisas lá do Templo Central, né? A irmã Rosa estava ontem cercando a mesa do Senhor, ela, a missionária Joete, a missionária Sandra Porto, todo mundo ligado com a gente aí no Informe Cidade. Também mandar um abraço muito carinhoso ao colegiado de pastores da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. Em nome desse colegiado, abraçar todos os ministros aí, pastores do nosso município, da região de Parauapebas, capital nacional da fé. Também mandar um abraço muito cordial e carinhoso para a comunidade ali do Nova Carajás, Cidade Jardim, né? Também do Cidade Nova, do Rio Verde, né, do bairro União, Caetanópolis, Guanabara. Sintam-se abraçados aqui pela família Missão, em especial pelo Informe Cidade, tá certo? Agora, sem muitas delongas, vem para cá, meu diretor, corta aqui para número 2, porque eu quero, nesse exato momento, convocar você para estar orando comigo, pedir que o diretor aí coloque aquela trilha para a gente estar orando aqui, entrando na presença do Senhor Jesus, né? Eu, você, você e eu, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, Pai, o Filho e o Espírito Santo, eu e você e você e eu. Vamos lá? Amado Deus, nesse momento nós queremos agradecer pela oportunidade que o Senhor tem nos dado de hoje, dia 17 de dezembro de 2019. Senhor, estarmos falando contigo, tendo o Senhor aí 14 dias para um novo ano que vai iniciar-se em breve. Estamos em contagem regressiva para o ano de 2020. E ao longo desse ano de 2019, o Senhor nos guardou do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, da mortandade que assola ao meio-dia. O Senhor nos guardou, Senhor, a nós e a nossa família. Muito obrigado, Senhor, pelos teus cuidados paternais para conosco. Senhor, se formos agradecer, não nos vêm adjetivos suficientes para expressarmos e colocarmos diante de ti tamanha gratidão que estamos sentindo. Obrigado, Senhor, porque até aqui tem nos ajudado, Senhor. Obrigado pela nossa família, obrigado, Senhor, pelos amigos, pela nossa parentela, pelo emprego que o Senhor tem nos dado. Muito obrigado até mesmo, Senhor, pelas dificuldades que passamos ao longo deste ano. Mas o Senhor nunca nos deixou ou tampouco virou as costas para nós. Em todas elas, o Senhor sempre estendeu a mão para nos puxar quando estávamos caídos, para nos reerguer quando estávamos abatidos. O Senhor sempre esteve no local certo e na hora exata
para abrir os braços e dizer: vinde a mim, benditos do meu Pai, lance sobre mim este fardo, essas preocupações, lança sobre mim, Senhor, meus filhos, essas dificuldades. Pai, muito obrigado. Obrigado por nos lembrar todos os dias que nós não estamos sozinhos nessa terra, que há um ser supremo que olha para nós com um olhar de misericórdia e que, em sua enorme grandeza, sem termos como medir, dimensionar, o Senhor ainda, sentado no Teu alto e sublime trono, o Senhor inclina a cabeça e olha para nós com Teu olhar de misericórdia. Olha para nós com Teu olhar de misericórdia. Nós, mortais, pecadores, imundos, e o Senhor assim ainda tem misericórdia de nós. Obrigado. Obrigado, Senhor. E nesse clima, neste pedido de agradecimento, eu rogo pelas famílias, por aqueles que saíram de seus lares por desistir de tudo, achando que não tinha mais jeito, e entregaram-se aos vícios, estão perambulando pelas ruas dessa cidade, desse estado, deste país, porque não aguentaram a pressão, porque acharam em algum momento de suas vidas que estavam só e que não tinha alguém, um ser maior que podia lhes livrar do caminho que estavam percorrendo, da armadilha que estavam adentrando. Pai, vai de encontro a essa comunidade de rua e abra-lhes os olhos e façam-lhes entender que o melhor lugar para se estar é na Tua presença, junto à família. Que neste Natal, que nesta virada de ano, muitos que estão há décadas longe das suas casas possam, por um momento de lucidez, pararem, estacionarem e dizer: eis que eu vou voltar ao seio da minha família, pois eles me amam. E dar notícias, de maneira que eles possam ser resgatados novamente ao seio da família maravilhosa que eles têm. Obrigado, Senhor, por tudo. Abençoa as famílias, abençoa os casais, os filhos, abençoa, Senhor, a Tua igreja, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Você concorda com esta oração? Em qualquer lugar que você esteja, diga amém. Se você concorda com esta oração, diga amém. Você que está nos assistindo através do monitor de TV, pela TV Missão Canal 9, diga amém. Para você que está nos assistindo aí através das redes sociais, da nossa fanpage, do nosso canal no YouTube, diga amém. Muito obrigado por unir-se a mim neste momento e orar a um Deus Supremo, Criador dos céus e da terra, suplicando os seus favores, que para nós é imerecido. E para você que, neste exato momento, está passando por uma dificuldade no sentido emocional, familiar, perdeu um ente querido e está com muitas interrogações, dizendo muitos porquês: por que, Senhor, o Senhor levou tão cedo? Por que o Senhor tirou do nosso meio tão precocemente? Por quê? Olha, eu digo a você que não tente colocar Deus contra a parede. Como eu sempre termino as edições desse jornal, dizendo que o nosso futuro para Deus já é passado. Hoje eu estou falando com você aqui, mas alguns minutos talvez eu não possa estar. Hoje você está me assistindo, não estou jogando praga, não entenda assim, é uma realidade. Eu não tenho esse feeling, esse negócio de jogar praga. Mas a vida, a Bíblia diz que a vida, ela é comparada, o pastor Tiago, no livro dele mesmo, na sua epístola, ele diz que a vida é comparada, ele faz duas comparações, ao vapor de uma panela, em que uma dona de casa está ali a cozinhar, vamos até trazer para os nossos dias, um xambari. Está ali a cozinhar um xambari na sua panela, ligou ali o fogo,
botou na panela de pressão para cozinhar mais rápido e economizar o gás. E aí a dona de casa vai lá e desliga o fogo do fogão. E automaticamente o vapor que saía daquela panela, ele vai cessando, vai cessando, vai cessando, ao ponto de sumir. Tiago compara a nossa vida a esse vapor dessa dona de casa, dessa panela dessa dona de casa. Em outra comparação, o pastor Tiago, pastor de Jerusalém, em sua epístola na Bíblia Sagrada, ele diz que a nossa vida é comparado à neblina. Ao amanhecer do dia, em especial Parauapebas, você vê muito disso. Você vê uma intensa neblina cobrindo os montes, de maneira que você não consegue ultrapassar com a tua visão e ver os matos, porque está encoberto. Você está intransponível ao olhar humano. As montanhas, os montes, as neblinas estão cobrindo tudo, em especial no inverno. E, de repente, o sol nasce, começa a aquecer, esquentar, e aquela neblina, ela começa a desaparecer. Tiago também compara a nossa vida com essa neblina, que tão intensamente, ao raiar do dia, ou à alvorada do dia, ela está predominantemente forte. De repente o sol nasce e ela é extirpada. Assim a nossa vida é comparada. Então, para fechar esse raciocínio, se você tem a oportunidade de abraçar hoje, abrace. Se você tem a oportunidade de pedir perdão hoje, mesmo para aquela pessoa, para o vizinho da esquerda, da direita, da frente, da retaguarda, ou para um parente, ou para um familiar, um ente querido da família, e pelo orgulho próprio você tem lutado, relutado para não pedir esse perdão, peça perdão hoje. Não deixe para amanhã, porque a Bíblia diz que o amanhã só pertence a Deus e não ao ser humano. Perdoe hoje, abrace hoje, ame hoje. Não deixe para verbalizar palavras lindas, maravilhosas, emocionantes, quando esta pessoa estiver numa urna de um caixão, em uma sala, em uma igreja, em um auditório, e você num rempante de arrependimento que está consumindo a tua alma, você se joga em cima do caixão e começa a dizer: eu te amo, eu te amo, eu te amo. De nada vale. De nada mais vale aquelas tuas palavras, porque o momento de pedir perdão e de dizer que te ama, de abraçar, de reconhecer, de chorar, de sorrir, era quando ele estava vivo ou ela estava viva. Agora, a Bíblia diz que segue-se o juízo. É importante que você deixe o orgulho de lado. Não entre 2020 com mágoa de ninguém, com ódio de ninguém, mas perdoe aqueles que te caluniam, abrace aqueles que querem te ver distante e ame, mesmo sem ser amado. Deus abençoe. Nós vamos para um breve intervalo comercial e já já nós voltamos com muito mais Informe Cidade. Informe Cidade. Oferecimento. Macro.
Muito bem, estamos de volta aqui na tela mais assistida de Parauapeba, mas deixa eu ver quem está ligado com a gente aqui no nosso, nosso WhatsApp, rapaz. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, peraí. Bom dia, pastor. Bom dia. Tudo bem? Tudo paz, bem. Senhor. Paz do Senhor. Assiste seu programa todos os dias. Obrigado. Quem é? Deixa eu ver quem é aqui, rapaz. Só falou, não se identificou. É a Jucineia. Obrigado, Jucineia, pelo carinho, pela audiência. Tá certo? Deixa eu me ver quem tá mais ligado com a gente aqui agora. Mandar um abraço muito carinhoso pro Neguinho Pirata, né? Ligado com a gente. O irmão Marinaldo, do Galeto, lá do Nova Carajás. Meu amigo Capixaba, lá da padaria Emanuel, ligado com a gente. Também mandar um abraço muito carinhoso, especial para a nossa amiga Nalva, lá na Praça do Cidadão, ela que trabalha com trabalha como camelô, né, ali na Praça do Cidadão. Mandar um abraço muito cordial e carinhoso para meu amigo Edson, lá na Palmares 2. E na pessoa do Edson, eu quero abraçar toda a comunidade do Palmares 2. Sintam-se abraçados, queridos. Também vamos direto ali para Vila Cajueiro. Pastor Tito, meu irmão Zé da Dengue, ligado com a gente. Cowboy do Queijo, no quilômetro 59 e também no Cidade Jardim. Né? Vamos lá para o Cedere 1, minha amiga Francisca, meu amigo Valdivino, ligado com a gente no Cedere 1 também, aí ligadaço no Informe Cidade, sempre se atualizando. Agora, sem muita delongas, né? Deixa eu ver aqui, deixa eu mandar um outro áudio. Boa tarde, irmão. Boa tarde. Eu sou aqui do Bairro da Paz, Marinaldo. Estou ligado aqui no Informe Cidade. Quero participar do sorteio. Quero ganhar também, né? Boa tarde aí. boa, Marinaldo. Veja só como é que é o pensamento, um raciocínio lógico do Marinaldo do Bairro da Paz. Olha, boa tarde, irmão. Quero participar do sorteio, mas quero ganhar também. Valeu! Boa, meu patrão! Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, da sua preferência. Um abraço aí para toda a família e para o pessoal aí do Bairro da Paz. Aquele abraço. Tem mais gente ligada aqui, diretor? Opa, só, já, diretor, nós vamos. Boa tarde, pastor Luiz Fernando, paz do Senhor. E pastor Luiz Fernando, como é que nós entramos nessa live aí? Se nós estamos entrando aqui, nós estamos entrando no Face, mas eu acho que as mensagens não estão indo. Como é que eu faço para entrar, para mandar mensagem para ir para o senhor, aí no que o senhor está falando, para mandar a mensagem? Pronto, irmã Raimunda, deixa eu falar um negócio para a senhora vai botar lá, aí em cima tem uma lupazinha, um desenho de uma lupa, né? A senhora vai clicar dentro dessa lupa lá e vai aparecer o pulsorzinho, vai começar a ficar pulsando e a senhora vai colocar TV Missão Parauapebas. Aí a senhora vai encontrar lá a nossa ícone, nossa logo e vai clicar em cima e já vai ver o nosso programa ao vivo. Siga a gente que toda vez que a gente entrar no ar, a senhora vai ser notificada, tá certo? Agora sim, vem cá comigo, chega junto, meu diretor, corta aqui para número 3, a câmera 3, porque você sabe de uma coisa, e é muito importante eu falar isso aqui, sabe? Os Correios, eles estão, na verdade, estavam recebendo cartinhas, né? E foram inúmeras as cartas que chegaram até a agência do Correio localizado ali no bairro Cidade Nova. Entretanto, a demanda não foi de cartas, foi tão grande que a demanda de padrinhos foi insuficiente e, consequentemente, o Correio, vendo que ficariam de fora muitas crianças para serem atendidas por esses padrinhos, o que ele fez? A direção, ele prorrogou o prazo até o final dessa semana. Ainda faltam, dentro de um cronograma de 500 cartas, ainda faltam 200 cartas para serem apadrinhadas, aproximadamente cerca de 200 cartas para serem apadrinhadas. E a nossa equipe foi até lá, conversamos com o responsável pela agência e veja só o que ele relatou para nós. Né? Quem fez a matéria foi o Arantes Neto. Né? Ponta do mouse, informação na tela, diretor. O senhor Shirley Anderson aproveitou que a campanha do Natal dos Correios foi prorrogada e escolher algumas cartinhas e fazer o Natal de algumas crianças feliz. Na realidade, assim, a gente tem a oportunidade de ajudar, né? Então a gente aproveita ajudando aquelas pessoas menos favorecidas, né? E essas foram as cartinhas que eu entendi que realmente
me comoveram e pessoas que merecem, né? Então, fazer o Natal feliz de uma criança é o presente que eu quero para mim mesmo, né? A campanha de Natal dos Correios teve início no dia 4 de novembro e finalizou em todo o Brasil no dia 13 deste mês. Mas, em Parauapebas, a campanha foi prorrogada. Por força da necessidade, a gente viu muitos pedidos ficando sem adoção. A maioria dos pedidos que estão ainda sem adoção estão pedindo bicicleta, patins, então são pedidos assim um pouquinho mais salgados, né? E por força dessa necessidade, a gente resolveu prorrogar por mais uma semana, né, essa campanha aqui em Parauapebas, exclusivamente aqui em Parauapebas, porque para não deixar muitas crianças sem participar desse Natal, sem receber um presente do Papai Noel esse ano. Bom, você falou que alguns pediram os presentes um pouco salgados. Eu vi até que um iPhone foi solicitado. Mas aí o padrinho é obrigado a dar esse presente que a criança está pedindo? Não, assim, a criança que participa da campanha, que escreve a cartinha, ela é conscientizada de que ela pode ter ou não o seu pedido atendido, tá? É muito importante ressaltar isso para os nossos colaboradores, que são os padrinhos de Natal, que há muitos que recebem aqui a cartinha de Natal pedindo uma bicicleta. Dizem, olha, eu gostei da cartinha, mas eu posso dar uma bola, porque eu só estou com condição de dar uma bola? Pode sim, uma bola, uma boneca, um carrinho. O importante é não deixar de tirar um sonho do papel. A criança, ela está esperando, nem que seja uma lembrança simples, mas ela espera um presente nosso de Natal. No ano passado, 1.000 cartinhas foram enviadas para o Correios do município e 600 foram adotadas. Este ano, apenas 500 crianças encaminharam uma cartinha e ainda 200 não conseguiram ganhar um padrinho para garantir o Natal feliz. Cássio explica que a pessoa que quer presentear uma dessas 200 crianças basta ir no Correio da Cidade Nova e ler as cartinhas, que conta um pouquinho de cada sonho de presente. Adotar esse sonho e entregar o presente no próprio Correio, para que este gesto de amor e carinho ao próximo chegue até o dono da cartinha. Por determinação do Ministério Público, o padrinho não pode ter contato com a criança que escreveu a cartinha, né? Então, por questão de segurança, o que acontece? Os padrinhos trazem os presentes até a agência dos Correios aqui da Cidade Nova. E aqui nós fazemos, vai ter um dia da entrega, né? Como houve agora sexta-feira passada na Palmares 2, entregamos mais de 200 presentes lá na escola Osiel Alves Pereira, né? E nós vamos ter uma segunda etapa de entrega de presentes, onde os Correios vão até as crianças fazerem as entregas. Se for pedido de escola, nós vamos até a escola. Se for pedido residencial, a gente vai até na casa da criança fazer a entrega. Os próprios Correios que fazem a entrega. Então, você aí, telespectador ou internauta, corre lá no Correios e escolhe a sua cartinha. Esse daqui é o momento que a gente tem, né, para retribuir tudo aquilo que Deus nos deu ao longo do ano. E vamos tirar um tempinho aí para apadrinhar uma dessas crianças que realmente elas precisam e fazer o Natal feliz de uma criança que realmente não tem condições de ter aquele sonho tão merecido que é uma bicicleta ou um brinquedo, né? Que é o que faz a criança feliz, né? Meu diretor, obrigado. É que eu estava conversando aqui, eu desliguei. Olha, realmente, essa situação do adotar a cartinha, por mais que você não vá ao encontro dessa criança, tendo como a ponte o Correio ou os servidores do Correio, colaboradores do Correio, como você queira entender, é interessante que você faça, porque tem muitas crianças que entra ano e sai ano, às vezes, sem receber um pequeno presente. Não porque os pais não queiram presenteá-las, é porque a situação financeira é tão forte, no sentido negativo, que não lhes proporciona ou lhes propicia o dar, o comprar, o presentear esta criança. E essa ação do Correio, ela traz algo de uma grande relevância no tocante ao amor ao próximo,
que se você puder fazer isso, faça. Faça não porque você é bonzinho, faça não porque você é generoso, mas porque você é ser humano. Porque um dia lá atrás, você brincava com... Você fazia um carrinho com aquelas latas de óleos, de óleo que antes era de frande, e você cortava as havaianas e colocava um talo de palha de coco e colocava as rodinhas ali e saía, amarrava uma cordinha e saía brincando na lata de sardinha, na lata de óleo. E você sabe o quanto isso é importante. E quando você, quando era guri, pequenininho, via aquelas as ações sociais adentrando na tua rua, no teu bairro, você às vezes nem pedia para a mamãe. Você largava tudo ao saber que estavam distribuindo bolas, que brinquedos ali em geral, de uma forma geral, você ia sem mesmo nem pedir para sua mamãe, para sua vovó, e você ia, quando ganhava um presente, uma bola de um candidato, né, que vinha com o nome do candidato, do governador, você sabe do que eu estou falando, você, o teu olho brilhava. E mesmo morando numa cidade tão rica quanto a de Parauapebas, mesmo morando numa cidade tão promissora quanto essa de Parauapebas, que muitas pessoas estão empregados, ganhando bem, ou razoavelmente bem, ainda assim existe uma linha de pobres, de menos favorecidos, de crianças que precisam ter este momento de felicidade. Ah, mas eu dar um brinquedo vai motivar, vai trazer felicidade? Vai. E é dentro dessa linha de raciocínio, gente, que eu quero convocar você a estar indo, né? Não porque você é candidato a vereador, pré-candidato a vereador, pré-candidato a isso ou aquilo. Não, é porque você é um ser humano e que o amor fala muito mais alto dentro da tua vida. Nós vamos falar com o Arantes Neto. Arantes, boa tarde. Qual a informação que você traz para nós, querido? Boa tarde, Fernando. Boa tarde, telespectadores do Informe Cidade, TV, Missão Canal 9. Bom, Fernando, realmente, né, as pessoas que queiram adotar uma dessas cartinhas, que é de 180 a 200 cartinhas, já deve ter hoje, né? Hoje deve ter menos. Ontem mesmo, né, quando estivemos por lá, o senhor... É um nome meio esquisito. O senhor Ferreira. Ah, o entrevistado? Ele tinha adotado duas dessas cartinhas, né, para presentear. Esse programa é o maior programa de ação social que o Correio realiza há 30 anos. Três décadas o Correio realiza, todo final de ano, né, essa campanha, recebe cartinhas das comunidades carentes, vai uma equipe nas escolas, explica para as crianças como é feita a cartinha, o que eles podem e o que eles não podem ganhar, né? Porque as crianças quando pedem, querem ganhar. Né? Todos já fomos crianças e sabemos da ansiedade de ter um presente nas mãos e ter o prazer de rasgar o papel, né, e ver o que ganhou. E o Cássio mesmo explicou que essas crianças são instruídas, né? Falando, bom, se você não ganhar o que você pediu, mas de repente Papai Noel vai trazer alguma lembrancinha, e que é importante essas crianças ainda que não receberam, né, as cartinhas não foram escolhidas, que o padrinho não se preocupe com o presente. O importante é essa criança ter o prazer de ganhar um presente de Natal. Independentemente do que ela pediu. Na matéria mesmo, o Cássio, lá dos Correios, falou, de repente você lê a história da criança, que eles escrevem um pouquinho da sua história, né, do seu dia a dia, da sua vida nessa cartinha, e pede o presente. De repente, a criança pede uma bicicleta. Né? É o sonho de toda guri, é uma bicicleta. Era o meu também. Se ralar o joelho. Mas aí, de repente,
você viu, ficou tocado com a história daquela criança e falou assim, pá, não tenho dinheiro para comprar uma bike, mas eu posso comprar um skate. Então, pega a cartinha dessa criança e mande o skate. Você, da mesma forma, vai dar a alegria para essa criança que ele recebeu aquele presente de Natal, aquele presente do Papai Noel, e vai poder brincar com os amiguinhos nas ruas. O importante é a criança ter a felicidade de ganhar e poder brincar e desfrutar do seu brinquedo. Agora, você, Dersen, você que fez a matéria, o Arantes Neto, você tem a informação de que dentro teve um cronograma de datas e essa data foi prorrogada. Mas eles seguiram levando presentes para alguma comunidade dentro desse cronograma que era até, se não me falha a memória, dia 13, já foi feita alguma distribuição ou estão esperando para encerrar o prazo para fazerem, começarem a fazer? Sim, já foi feita uma distribuição, né, na primeira fase, e agora com essa prorrogativa eles vão esperar até sexta-feira, e sexta-feira mesmo eles vão entregar esses presentes na comunidade ou na escola. Muitas vezes eles combinam com a escola, assim todas as crianças se reúnem nessa escola e recebem os seus presentes, né? É chamado um por um, nome de cada um, e é entregue o presente do padrinho. Um dado interessante, teve uma criança que pediu, né, a possibilidade de ouvir, porque ele não conseguia ouvir direito. E um padrinho deu o aparelho para ele, que custa em torno... Aparelho auditivo? Um alto aparelho auditivo, que custa em torno de 3 a 4 mil reais. Olha só, rapaz. E se você percebeu na matéria, o Cássio explicou que o padrinho, por determinação do Ministério Público, não tem contato nenhum com a criança que vai receber a doação. Por determinação do Ministério Público. Porque ocorreu pelo Brasil afora que algumas crianças foram sequestradas. Nossa! Né? É válida essa informação? Isso, é válida essa informação. O cara ia lá, escolhia a criança... Era como se fosse uma sondagem. Isso, fazia uma sondagem. Falou, bom, esse aqui dá de pegar, levar e vender no mercado negro. Nossa. Né? Então, algumas crianças foram sequestradas, infelizmente. Então, foi determinado que os padrinhos não tenham contato nenhum com as crianças. E nem na cartinha eles põem um endereço. Que bacana. Né? Isso é muito importante, gente. E aí, esse padrinho que deu o aparelho auditivo... Ele pagou o hospital para fazer o exame, o correio levou a família e a criança para fazer esse exame, viu o preço do aparelho auditivo, passou para o padrinho. Padrinho, é 4 mil reais. O padrinho foi lá, comprou o aparelho auditivo de acordo com as especificações do médico e entregou o aparelho para o correio, e hoje essa criança está escutando. Maravilha! Parabéns aí à iniciativa desse padrinho tão generoso e também essa iniciativa que já dura aí, perpetua por 3 décadas aí dos Correios. Que outras mais venham a acontecer de maneira que o coraçãozinho dos nossos pequeninos fiquem muito mais radiantes e alegres por conta dessa iniciativa do Correio. Muito obrigado, Arantes Neto. A qualquer momento, o Arantes estará voltando com a gente com maiores informações. Nós vamos para um breve intervalo comercial. O nosso zap está liberado, viu, gente? 94-98168-8263. E também a nossa live. TV Missão Parauapebas, mande a sua mensagem lá na nossa live. Você vai estar concorrendo a 6 prêmios no final da semana. E nosso canal no YouTube, TV Missão Parauapebas. Ó, só uma curiosidade. Nós ganhamos aí, hoje, já 4 inscritos no nosso canal, graças a Deus. Era 266, está 270. Ô, maravilha! Fica com a gente, voltamos já.
Muito bem, estamos de volta aqui na tela mais assistida de Parauapebas, capital nacional da fé. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, da sua preferência. Olha, por acreditar no nosso trabalho e por nos dar, compartilhar um pouquinho aí do seu tempo com a gente neste meio-dia. Obrigado por nos deixar sentar na tua mesa, no teu sofá, ajudar você aí a lavar as louças, a lavar aí as roupas, sempre ligadinho com a gente no monitor que está exposto aí na tua cozinha, na tua sala, no teu quarto. Muito obrigado mesmo. Sabemos que estamos trabalhando todos os dias para nos tornarmos aí sempre algo prazeroso de ser assistido, né? Muito obrigado, tá certo? Agora, sem muitas delongas, eu quero vir aqui direto para a câmera 3, meu diretor. Corta para 3 aqui, porque eu quero ir agora. Você sabe que você já andou pela Cidade Nova esses dias? Hoje, por exemplo, ou anteontem, Trenantonte. A minha avó dizia Trenantonte. Fala aí, vó. Beijos, mãe. Beijos, vovó. Beijos, vovô. Lá em Caxias, que até o nome Chia, né? Lá no Maranhão. Beijos para vocês, ligadaço aí comigo. Pense num caba que tem orgulho de dizer assim, ó, benço mãe, benço vó, benço vô, é eu, graças a Deus. Então, assim, você que não andou ainda pelas ruas da cidade esses dias, tem algo novo aí. Pontos da nossa cidade foram escolhidos para serem decorados. É, uma decoração diferente, sobre a temática Natal Encantado da Amazônia. E está muito bonito, viu? Diga-se de passagem, muito bonito. E nós vamos conferir hoje essa exposição que está nos seus finalmente e trazer para você. É claro que eu estive na Cidade Nova e vou trazer a informação para você. Pode soltar, diretor? Boa tarde a você que nos acompanha aí direto do aconchego do seu lar. Nós estamos percorrendo o bairro Cidade Nova e olha só o que nós encontramos aqui. A decoração natalina é já colocada, como foi aí mencionado por parte do governo municipal, colocada em alguns pontos da nossa cidade, com o tema alusivo o Natal Encantado da Amazônia. E aqui, ó, na entrada aqui da rua 14, meu cinegrafista vai mostrar, encontramos o presépio montado já, né, com José, Maria e o menino Jesus. E nós temos a grata satisfação de encontrar o autor dessa obra de arte, o senhor Alcino. Vem para cá, senhor Alcino. Ele que foi o gênio, ou artista, pode encostar aqui, o artista que fez essa decoração. Seu Alcino, muito boa tarde. É uma satisfação enorme estar recebendo o senhor aqui com a gente e encontrar o senhor aqui nos finalmente desse presépio. Diga para nós como é que surgiu a ideia, como é que o senhor foi convocado, o senhor foi voluntário. Diga, compartilhe essa informação ao nosso telespectador do Informe Cidade. Eu fui chamado pela dona Sandra e seu Afonso para fazer essa casinha aí. Eles que fizeram esse projeto, eles que são donos do projeto. Eu fiz só a casinha e estou ajudando. Ah, a canoa. O senhor entrou com a mão de obra da marcenaria. É, da marcenaria. Eu que estou fazendo a marcenaria. Entendi. E seu Afonso aqui é o dono do... O seu Afonso é quem confeccionou, junto com outras pessoas, os bonecos. Com certeza, pois é. Mas como é que o senhor se sente em fazer parte dessa nova história de decoração em Parauapebas do nosso Natal? Muito bom, acho. Sempre estou com ele diretamente. Muito bom. Agora, o que que o senhor acha desse tema, Natal Encantado da Amazônia? É muito bom. Isso aqui não tinha surgido, não. Esse ano surgiu. É muito bom. Então, tá. Muito obrigado, seu Alcino. Então tá aí, gente. Seu Alcino foi um dos que, das mãos de obras usadas por pessoas que passaram por oficinas para estarem aí contribuindo com a decoração do Natal Encantado da Amazônia, tema esse colocado pela Prefeitura Municipal de Parauapebas. E detalhe que nós encontramos no início, ali próximo do quartel, uma onça pintada, animais, araras, macacos, jacarés, uma barca maior que essa aqui que meu cinegrafista mostrou, né? Isso é muito importante, né? E detalhe, o lançamento oficial desse Natal Encantado da Amazônia, é claro que vai ser hoje, está marcado, previsto para hoje, em frente ao prédio da Prefeitura Municipal de Parauapebas, a partir das 19 horas. E é claro, as autoridades convocam toda a população para estarem presentes
nesse grande lançamento aí do Natal Encantado da Amazônia. E você vai, nós aqui da TV Missão do Informe Cidade já estamos aguçando a sua curiosidade de estar percorrendo as ruas aqui da Cidade Nova para verem essa decoração. Também tem uns LEDs lançados nas árvores. E ó, só para você ter uma noção, nossa equipe esteve no início do mês num galpão estabelecido lá no bairro Rio Verde, entrevistando, mostrando os preparativos para chegar nos finalmente que você está vendo hoje colocado em alguns pontos da nossa cidade. Lembrando, recapitulando, o lançamento oficial do Natal Encantado da Amazônia será hoje, a partir das 19 horas, ali na Praça da Prefeitura, naquela praça em frente ao prédio da Prefeitura. Voltamos aos estúdios. Show demais, gente! A cidade já respira ares natalino. Concorda comigo? Concorda ou sem corda? O clima, o comércio já está todo decorado, né? A cidade já está dentro desses preparos, mesmo que tardiamente, mas já está aí trazendo este clima tão gostoso de paz, de alegria, de amor, de fraternidade, né, Adércio Arantes? Fala com a gente aí, como é que você está vendo essa situação aí do nosso Natal encantado com essa temática da Amazônia? Pois é, Fernando. Este ano, né, a Prefeitura resolveu inovar e também diminuir os gastos. Nos últimos dois anos, a Prefeitura realizou uma decoração natalina, né, com as luzes, nessa avenida principal do quartel até lá a Portaria da Vale, depois em alguns outros bairros como o bairro dos Minérios, o bairro Tropical, Carajás. No ano passado montaram uma árvore dentro do lago, né? E o Ministério Público, né? Algumas pessoas acionaram o Ministério Público e essas obras foram embargadas e muitos pontos ficaram sem a iluminação. E este ano eles resolveram mudar e realizar esse Natal Encantado da Amazônia, né? Com esses temas, onde mais de 100 pessoas que fizeram esses cursos sobre decoração, marchetaria, mexer com isopor, pintura, que a Secretaria de Cultura realizou durante esse período, participaram confeccionando esses bonecos, esses macacos, papagaios, flamengos, Maria José e o Menino Jesus, essas artes indígenas, né? Se você observar andando ali do quartel até a portaria, você vai ver algumas guirlandas, são todas feitas com garrafa PET, as flores são todas feitas com garrafa PET, e existem araras penduradas pelas árvores, macacos pendurados pelas árvores. Ficou uma coisa bem interessante. Vamos ver como vai ficar à noite a iluminação desses animaizinhos pela avenida. Tá. E três pontos só que vão receber essa decoração. Apenas três pontos? Apenas três pontos. Uhum. É ali na frente do quartel, onde está o barco, ali na rotatória da 16, né? É onde está esse presépio aí com Maria José e o Menino Jesus, e outro na prefeitura.
A inauguração hoje, a partir das 19 horas, vai ser toda uma temática encantado pelo um coral que vai fazer uma cantata, né, nessa estreia. Desse jeito. Nessa estreia. Agora, você falou, eu esqueci de mencionar, então essa noite, na frente do prédio da Prefeitura Municipal de Parauapebas, naquela área ali da praça, acontecerá então a cantata, Uma cantata, é isso, Natalina. E é pago para entrar dessa? Não, totalmente gratuita. E quem deve estar lá? A população toda tem que estar lá, prestigiar, conhecer, tirar fotos, postar nas redes sociais, porque é um Natal diferente. Com certeza. Eu acredito que com essa temática, nós somos uma das únicas, ou se não formos a única, tirando aí o estado da Amazônia, né? que é a Amazônia mesmo, né? Sim. Dentro do Pará, que está com esse tema tão diferente, né? Diferente. Com certeza. O que você achou desse tema, Dessen? Bom, é um pouquinho estranho, né? Nós estamos acostumados com aquele Natal tradicional. Mas é válido, né? Ressaltar. Parece coisa de Parintins, né? Isso, parece coisa de Parintins. Não é verdade? Mas nós estivemos com um senhor lá, que ele é pintor, está desempregado, e estava com a família tirando fotos, né? Uhum. Desse jacarezão enorme que está aí. Tem alguém aqui na linha. E ele pegou, falou que achou bacana. Ele achou bacana? Achou. Oi, a paz do senhor, boa tarde. Com quem eu falo? Com Thales, aqui do bairro S10. Quem fala? Com Thales, aqui do bairro S10. Otávio, do VS10. É isso? Thales. Thales? Sim. Oi, Thales. Tudo bem? Você quer mandar um abraço para alguém, meu filho? Sim. Para quem? Para o meu pai, para a minha mãe, para a minha avó e para o meu avô. Você achou bonito a decoração de Natal deste ano? Sim. Quantos anos você tem, Thales? Vou completar 10 em julho. Vai completar 10 anos em julho. É isso? Sim. É isso? Parabéns, então, aí, pelo seu bom gosto, viu? Todo mundo aí, praticamente 60, 70... Hã? Quero participar de sorteio. Já está participando, tá bom? Muito obrigado, beijo para a família, beijo para você, Thales. Deus te abençoe. Desculpa, Adessen, me desculpe aí a sua interrupção, porque o telespectador queria interagir aí, mas assim, Adessen, você dentro das suas andanças por essa cidade, é o Adessen Arantes Neto, viu gente? É porque a gente chama mais por Arantes Neto. Existe, alguém comentou algo indiferente à exposição dessa decoração? Bom, você sabe que... nem Jesus agradou a todos. É, né? Verdade. Teve um pessoal, na hora que fomos fazer essa direta, que fizeram até um comentário do que barco. Que tipo de comentário? Do barco que está lá, né, na frente ao quartel, disse que a prefeitura encontrou um paliativo para essa época de chuva, que alaga ali a feira do Rio Verde. O barco já está ali à disposição para socorrer os moradores. A defesa que civil é para usar. Rapaz, esse povo é de uma criatividade sem precedentes, sem mensurar que tamanho, profundidade. Meu Deus! Arantes, obrigado pela tua participação aqui, querido. Volte sempre, tá? Vem cá comigo, não vamos para o intervalo, não. Diretor, coloca aqui na tela aqui a próxima matéria, porque a informação aqui não para de chegar. Já estamos sem... Mas só para aguçar a informação do nosso telespectador, a gente vai rodar essa matéria aqui amanhã. Não é essa aqui, não. Não é essa. É a... Qual é? É essa aqui. Gente, deixa eu falar um negócio para você. Amanhã nós vamos trazer uma matéria trabalhada de uma situação que... ela tem destruído muitas famílias, muitos lares. Eu quero até convocar o Arantes Neto novamente. Arantes, você que fez essa matéria sobre o efeito danoso do álcool. O álcool. Na vida do ser humano. Isso. Como é que você trabalhou essa matéria, meu amigo? Bom, tudo o que nos motivou a realizar essa matéria foi um dia que andando ali
pela Faruk, nós encontramos um senhor caído no chão e o sangue escorrendo por toda a calçada. O machucado foi muito grande. E as pessoas em volta e ninguém ajudando. Todo mundo filmando, né? Uma pessoa caída, machucada. E aí perguntamos, o que aconteceu? O que aconteceu? Liga para o SAMU. Aí o cara, não, é um bêbado. Acabou de sair do bar, na bicicleta, e caiu e bateu a cabeça. Mas igual, é um ser humano que estava precisando de uma ajuda naquele momento. E aí fomos atrás de informações para saber como é que o álcool atua no físico e no psicológico do ser humano. Por que a pessoa gosta de beber? Por que a pessoa não consegue parar de beber? E por que beber até perder os sentidos? Né? Aí conversamos com psicólogos, conversamos com o pastor, para saber o que biblicamente a Bíblia fala sobre o álcool. Você sabe que eu posso dizer vício? Eu não Sim, sei se eu posso é um dizer. Vício. É um vício. É um dos mais antigos. É um dos mais antigos. Né? Vem dos primórdios da história. Então amanhã nós vamos trazer essa matéria para você na íntegra. O Arantes Neto conversou com um psicólogo. Ele vai trazer as informações aqui, explicações e até mesmo de como você se livrar. Se você é dependente do álcool, você vai ter orientação amanhã aqui de um psicólogo e também de um pastor evangélico, tá certo? Mandar um abraço muito carinhoso aqui, a paz do Senhor, pastor. Eu sou a Luna Gabriele, minha irmã, e a Isabelle. Queríamos ganhar de Natal uma boneca, bebê que fala. Assisto Informe Cidade todo dia. Beijos, Parque das Nações. Eu vou me esforçar para realizar, junto com parceiros, esse sonho, tá bom, querida? Deixa eu ver quem está na linha aqui, diretor, já para a gente se despedir. Oi, boa tarde. Alô? Alô? Oi, quem fala? É o Jadiel. Jadiel, quantos anos você tem, Jadiel? É o Jadiel. Quem? O Gabriel. Gabriel, quantos anos você tem, Gabriel? 6 anos. Gabriel, baixa só um pouquinho o volume da tua TV aí para não dar microfonia. Gabriel tem 6 anos, é isso? É. Você fala de que bairro, Gabriel? Morada Nova. Morada Nova, gente. Obrigado, Gabriel. Assiste a gente todo dia? Sim. Muito obrigado pelo seu carinho, viu? Já ganhou seu presente de Natal? Não. Não? O que você quer ganhar de presente de Natal? Oi, Gabriel. Uma bicicleta. Uma bicicleta, Arantes Neto. Olha aí, Arantes. Ele quer ganhar uma bicicleta de presente de Natal. Né? Nós vamos ver aqui o que a gente pode fazer. Não estamos prometendo nada. Vamos falar com alguns parceiros comerciais. Tá aí, gente. Vem cá para a Number One do Brasil, diretor. Corta para a Number One do Brasil. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, da sua preferência. Participe com a gente. Nos ajude a fazer esse jornal. Mande aí sugestão de pautas. Nós vamos até a tua comunidade mostrar as benfeitorias e as mazelas também, né? E se você está gostando desse jornal, mande a sua crítica produtiva ou até mesmo uma crítica que seja negativa, pode mandar, nós estamos aqui abertos, tá bom? Mas eu quero muito agradecer o teu carinho. Prometemos nada. Se o Papai do Céu nos permitir, estaremos de volta aqui amanhã, em nome de Jesus. Lembrando sempre que o meu futuro, assim como o seu futuro, para o Eterno de Israel, já é passado. Beijos, família! Cidade, oferecimento, Macro, a marca que fica, Churrascaria Touro del Sul, Maranata, Supermercados Verdurão, servindo bem para servir sempre.